E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a fase 6 de Joy Mac agora. Isso aqui. Nossa senhora. Janta de graça ali. Esse pulo dele não é muito bom de controlar, não. Aqui é o boss. O boss aqui é um pouco chato. Marco, tem gente de marco e já foi, né? Agora vai destruir a tromba dele. Aí.
Queijo vai pra sétima fase, é isso? Acho que é. Então, beleza. No próximo vídeo a gente vai fazer a sétima fase. E valeu por ter assistido e até lá então.